Sabe como o nosso atum chega a você saboroso, nutritivo e naturalmente sem conservantes? Começa com a pesca não predatória do atum através de varas, respeitando seu ciclo de vida e a sustentabilidade dos oceanos. Nos barcos, o peixe é congelado e estocado, mantendo seu frescor e propriedades nutricionais. Chegando em nosso porto, os atuns são descongelados e depois cozidos. Chegando na linha de limpeza, retiramos a pele e espinhas para o enlatamento. Então, o peixe já limpo é colocado em uma linha automatizada para finalmente encontrar a lata. Ele pode ser enlatado nos formatos sólido, cortado em pedaços ou ralado. Depois disso, entra o líquido de cobertura, que pode ser óleo, água ou outro sabor e o sal. O segredo está no processo de esterilização. Fechadas as latas, elas são aquecidas a alta temperatura, em uma espécie de panela de pressão. Além de cozinhar o pescado, este processo tem o mesmo propósito de quando as mães esterilizam as mamadeiras de seus filhos: eliminar todas as possíveis bactérias. E como a lata já está hermeticamente fechada, o produto se conserva naturalmente, sem a necessidade de qualquer conservante. Então as latas são lavadas, rotuladas, colocadas em caixas e enviadas para armazenagem. Pronto! É assim que chega na sua casa esse atum naturalmente gostoso, saudável e sem conservantes. Bom apetite!